we're gonna fly. Sejam bem-vindos a mais um vídeo, galera. E dessa vez eu tô aqui com o resultado do nosso sorteio de 500 inscritos. Bem, eu tava pedindo 60 likes, né? Mas foda-se, vou pedir 40 agora, tá? Mas, tipo, galera, eu sei que a gente não ia conseguir chegar a 60 likes. Por isso que eu já tô fazendo logo o resultado, tá? É, porque vai ser, tipo, difícil, assim. Falta 20 likes, né? Então, vamos sortear aqui. Tem que ser 26. Então é nóis. Não, 27. Então é nóis. Vamos aqui fazer o resultado. Fui. Bom, galera, quem ganhou foi novidade, né? Porra. HS ganhou. De novo, eu tenho que fazer mais pra esse roubado. Mas zero, nós, HS. Então vamos fazer mais uma, né? V5. V4. V5. Vou fazer V6, cara. Você ganhou, né, HS? Fazer o quê? Então é nóis, galera. Fui.